Era mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou te mostrar um vídeo, olha gente. Ó, começou. Oxe, o que tá acontecendo? Eu não entendi, bora. Oxi, que é isso? Tá, eu vou pra cá, que tem? Oh, meu ladrão. Opa, cheguei, gente. A gente tá... Ah, corre. Cheguei, armário meu. Faltou um armário. Agora bora, bicho. Chegou. Agora bora tentar botar aqui. Ah, corre. Opa, azul, vai lá. Verde. O verde tá falando. Agora o azul que vai falar. Oh, gente! Corre. Botei roxo, fala alguma coisa. Ah, não tem como, né? Que ele tá me perdido. Corre. Bora. Verde conseguiu. Azul. Que tá falando? Toma! Não vai acabar com ele, não. Foi assim, deu ruim. Faz. Azul falando. Finalmente, gente. Oxi. Eu pensei que era só um telefone. Opa, chega. Não cai, amigo. Opa, deixa eu testar. Vai. Testei errado, bora. Vai. Verde, sai daí. Tá. Não vou fazer nada, eu vou ficar olhando só. Não faz nada, hein, verde. Oxi. Verde, o que tu disse, né? Sai daí. Bora, pula, vai. Não, deu ruim. É impostor. Bora, batalha. Cadê? Agora. Tchau. Monstro. Agora eu vou acabar com você. Mano. Tome! Agora bora ir pra outra fase. Olha a minha dancinha. Harry Potter. Uau! Que é isso? A gente tá falando banco? Azul falando. Todo mundo tá com arma? Sai. Ele fez uma pessoa eu gosto falando. Amarelo falando. Para. Toma poção. Toma. Tirando. É cedo. Vai.
Essa, você não manda mesmo. Agora aí. Tu não manda pra mim. Me causar. Eu gosto dela. Mas a vida Mami. ela te ama. Que é isso? Vai, pega o íngua. Pega aqui roxo. Roxo falando. Azul. Vai. Amarelo. É de boa. Vai. Fala, roxo. Amarelo, verde. Ai, que bosta. Eu não vou morrer ainda, meu filho. Azul. Corre, corre, corre. Ah, toma bancada. Pá. Ah, quase. Que? Já acabamos? Toma. Vai, rola mesmo. Vai, atiro nesse bicho. Caiu. Ah, que é essa? Chega, pá. Assim. Calma. Tá. Verde falando naquele bora. Bora. Sabe, filha. Mãe, depois eu vou. Toma verdinho, caindo. Ai, meu Deus. Agora não tem mais. Não, impostor. Deixa na cabeça. Oxi, ai, você sempre gostando. Azul falando. Eita, poxa, tudo isso. Oxi, não. Amarelo. Verde. Menina. Tudo isso. Toma. A boca dele. A boca. O azul. Toma. Boquinha. Toma. Foi fácil. Eu te falo depois. Nossa, eu faço agora todos. Agora tá valendo!
Vai. A gente acabou tudo. Então, que você tem coragem. Tá, ele morreu. Então, gente, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Depois eu continuo, né? Então, eu vou gravar